Oi pessoal, então finalmente um solzinho, porque já estava há uns dias com tanto frio e vou fazer um vlog para vocês. Estava muito frio mesmo. Quem ainda não se inscreveu aqui no canal, se inscreve, deixa like e comenta aqui no vídeo com críticas e sugestões de conteúdo. Bom, hoje eu quero mostrar para vocês como funcionam algumas coisas aqui. Uma burocracia. Então, o meu seguro expira justamente hoje e eu vou pagar agora, mas é aqui perto, eu estou na Baixa da cidade. Eu saí do trabalho agora e vou pagar aqui mesmo na Avenida 25 de Setembro, bem perto. Então eu vou mostrar para vocês como é que a gente faz para pagar o seguro do carro. Acompanhe o vídeo, espero que vocês gostem. Então pessoal, algum tempo atrás eu fiz um vídeo a falar sobre esta estátua desta senhora com essa cobra em volta. Essa estátua está aqui na Baixa, na Praça dos Trabalhadores. Então se vocês quiserem saber qual é a história que envolve essa senhora, vocês podem clicar no link que vai estar aqui na descrição, que eu fiz esse vídeo a contar toda a história, toda a lenda que envolve essa senhora. Então é só clicarem no link e assistirem o vídeo. Pessoal, para estacionar aqui na Baixa é um problema sério. Olhem só a quantidade de carros. Quase que não tem espaço. Olhem só tantos. Tem muitos, muitos carros aqui. Este era o prédio mais alto de Moçambique, de Maputo, acho, não sei se ainda é. Então pessoal, depois de tanta volta, finalmente eu consegui um lugar para estacionar. Mas dei uma bela volta, porque aqui estacionamento não é brincadeira. Então, para pagar eu só tenho que levar o número da policy. Eu já tirei uma foto aqui. E depois, só e o valor só. E eles tiveram a atenção de ligar-me 2 dias antes para lembrar que, olha, tem que renovar o seguro. E o que não pode faltar quando a gente está a sair, o bom das máscaras é que a gente pode fazer essas de capulana. Eu comprei, aliás, não comprei, fui oferecida no trabalho. E essas de capulana a gente chega em casa, lava em goma e dia seguinte usa. Ai meu Deus, eu sinto muito sufocada com a máscara, não tenho hábito de pôr. Porque eu sou assim claustrofóbica, não sei se vocês vão me ouvir, mas já, não posso sair sem máscara. Então, vou tentar mostrar para vocês se eu conseguir lá dentro.
Deixa eu pegar o cartão. Então podemos ir. A máscara realça os olhos. A few moments later. Boa tarde. Boa tarde. Posso pagar o seguro do carro? Qual é o número da folha? 50. Obrigada. Então, pessoal, não sei se vocês vão conseguir me ouvir, mas é isso, é muito simples pagar o seguro do carro. Não demorou nada, demorou mesmo, foi encontrar um sítio para estacionar. Quero mostrar para vocês o edifício dos Correios de Moçambique, o banco de Moçambique, mas estamos só, não sei se vão conseguir, bem alto. Eu disse que esse era o prédio mais alto. Não sei agora qual é. Vamos ver, tem um senhor atrás de mim, não sei se vocês vão conseguir ver. Aqui na Baixa é difícil arranjar um lugar, então ele é como se fosse um frentista. Ele arranjou um lugar para mim, eu estacionei e agora, como tem muito tráfego, ele vai me ajudar a entrar de novo na faixa, na estrada. E depois a gente dá o que tiver. Podem ser tipo 20 meticais, 30. A pessoa dá. E agora acho que eu vou tirar a máscara porque já não tem necessidade. Agora vou para casa. Ufa, que alívio. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado do vídeo.
um vídeo informativo. Beijo para vocês e até o próximo vídeo.